É, meus amigos, não faz muito tempo aí que eles anunciaram um novo filme de Mortal Kombat que dará sequência ao Mortal Kombat 2021 e nós estamos aí aguardando por mais novidades, né? A primeira delas que nós tivemos foi a contratação do escritor, do roteirista Jeremy Slater para poder escrever, né, cara? Roteirizar ali, estruturar esse novo filme de Mortal Kombat para nós. E recentemente, rapaz, o ator Liu Stan, que faz o Cole Young, que foi um dos protagonistas aí do filme anterior, personagem que alguns gostaram, muitos odiaram aí, ele veio a público comentar as suas expectativas acerca desse novo filme. O que ele espera que aconteça, o que ele espera que o diretor Jeremy Slater faça, assim como os produtores e diretores também com essa franquia, em termos de grandiosidade, sanguinolência e muito mais. Então, para poder ficar super bem informado sobre Mortal Kombat e muito mais, deixa seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E saudações, Delisa, eu sou Caio Nobre, esqueci de me apresentar aqui no vídeo, tão empolgado que eu fiquei falando sobre isso. Então, vamos lá, galera, o que tá rolando? Eu separei aqui para vocês uma notícia do site Screen Rant com alguns trechos que eu vou ler aqui. E depois uma fala do próprio Liu Stan falando as suas expectativas pro filme. E é claro, eu vou comentar um pouquinho aqui dando a minha opinião a respeito disso, entendeu? O que eu acho disso tudo que ele vai falar. Primeiro, nós temos alguns trechos aqui do próprio Screen Rant, como vocês podem ver, ó. Embora Mortal Kombat de 2021 não tenha sido muito bem recebido pelos críticos, realmente foi uma opinião bem mista, não só pelos críticos aí de cinema e tal, assim como o público também, a comunidade de Mortal Kombat, nós sabemos muito bem disso, né? Como as adaptações de videogame realmente não são, o filme se saiu bem o suficiente nas bilheterias da pandemia e no HBO Max para o Warner Bros. Assumindo o lugar de Greg Russo e David Callahan, o roteiro de Mortal Kombat 2 será escrito por Jeremy Slater, que é conhecido por seu trabalho em séries como Umbrella Academy da Netflix, que fez muito sucesso, e Cavaleiro da Lua da Marvel, que foi recém-anunciado aí, você sabe muito bem disso. Embora o elenco de retorno ainda não tenha sido confirmado, Ten provavelmente estará de volta ao papel principal. Eu acho que isso daqui é uma das coisas que a gente tem certeza mais do que absoluta, né? Porque além do Todd Garner, que é o produtor do filme aí, ter falado com tanta empolgação dessa sequência, ter dado pistas pra gente antes do anúncio oficial de que alguma coisa sobre Mortal Kombat estaria vindo no ano de 2022 e tal, o Liu Stan foi o primeiro cara, pelo menos que eu vi, que abraçou demais essa ideia aí quando ela realmente foi anunciada. Ele fez alguns teases também junto com o Todd Garner. Então, eu acho que, pelo Liu Stan ter tido um papel central no primeiro filme, né, no Mortal Kombat 2021, é meio que natural pensar que ele volte mesmo pro Mortal Kombat 2, né? Vamos chamar assim por enquanto, porque ele ainda não tem um nome. E vocês já sabem muito bem que tem rolado muitas teorias aqui, eu e o Alanis, inclusive, falamos aqui no canal já sobre como eles podem resolver esse problema do Liu Stan, mas tudo bem. E continuando aqui, meus amigos, ó, nessa matéria do Screen Rant, a gente já tá chegando na parte onde o Liu Stan fala sobre as suas expectativas pro filme, vamos lá. Agora, durante uma entrevista com a Film Updates, promovendo o seu novo filme da Netflix, Fistful of Vengeance, que foi lançado recentemente, né? Inclusive eu vi o anúncio, acho que foi na Netflix, se eu não me engano, Ten compartilhou suas esperanças para Mortal Kombat 2. O ator está empolgado com Slater como escritor e está interessado em ver como ele lidará com o roteiro. Por causa do grande número de histórias e personagens no jogo, Ten espera que a sequência seja um pouco mais longa para explorar adequadamente todos os personagens e temas. Além disso, ele não se importaria com um pouco mais de sangue também. Ah, pai danado. Leia o que Ten tinha a dizer abaixo, ou melhor, disse, né, sobre o filme abaixo. Ó, vamos lá. Agora é a parte que o Liu Stan fala a respeito das suas expectativas para o próximo filme. Ó. Temos um escritor incrível, que é o Jeremy Slater, que escreveu Cavaleiro da Lua para a Marvel, a bordo. Sua escrita é muito boa e ele é muito inteligente. Estou animado para ver o que ele desenvolve, porque é complicado com Mortal Kombat, de fato é complicado. São tantos enredos, é muito complexo, são tantos personagens, é difícil fazer isso em um período de 2 horas ou 1 hora e meia. Felizmente, eles podem tornar a sequência um pouco mais longa e podemos explorar mais personagens e mais temas e torná-la ainda mais sangrenta e ainda maior do que a primeira. Esse é o plano. Então assim, cara, algumas coisas que o próprio Liu Stan traz aqui já foram bem interessantes, pelo menos na minha humilde opinião, que ele coloca aqui o seguinte, neste trecho aqui, ó. Felizmente, eles podem tornar a sequência um pouco mais longa. Por que que ele fala num sentido de tipo, agora eles podem fazer isso? Porque o primeiro filme desempenhou bem.
querendo ou não, por mais que a crítica aí tenha massacrado o filme e tal, muitos fãs da franquia Mortal Kombat não gostaram, ele teve sim uma divisão ali. Ele foi realmente misto ali em termos de opiniões, porque tiveram aqueles que gostaram do filme e tiveram aqueles que não gostaram do filme. Além de que as bilheterias do filme renderam. Então assim, foi lucro pra Warner. Ele superou o custo de produção e ele ainda faturou a mais do que isso, sem falar no estrondo, cara, no estouro que esse filme foi no HBO Max, que aí cresceu os olhos da Warner ainda mais, entendeu? Incentivando eles aí a fazer uma sequência maior e melhor, talvez, né? De acordo com o que o Lewis Tenta falando aqui, eles têm essa possibilidade agora. E aí ele fala sobre essa questão de exploração aqui de mais personagens. Isso é uma coisa que o Jeremy Slater, que é o novo escritor, né? Ele vai ter que fazer muito bem. Por quê? Agora, provavelmente, imagino eu, eles irão explorar o torneio de artes marciais, que é uma coisa que a gente queria ver muito, o Mortal Kombat, entendeu? Porque o primeiro filme, ele só apresentou pra gente a ideia ali, fez uma introdução dos personagens e tal, que era a ideia inicial do Greg Russo ali, quando ele escreveu o primeiro roteiro e tudo, pra poder deixar as coisas bem encaminhadas pra no segundo filme eles fazerem o torneio. Então, cara, no Mortal Kombat 2 é chegada a hora deles mostrarem pra gente o Mortal Kombat. E não tem como eles trazerem esse torneio sem trazer mais personagens além dos que a gente já viu no primeiro filme. Então, esse negócio de explorar mais personagens, como ele tá falando aqui, por conta até mesmo do tempo dele falar que pode ser um pouco mais longo agora, é super importante, porque a gente já teve um pouco de aprofundamento em alguns personagens no primeiro filme ali. Embora alguns precisem ser melhor trabalhados, como a gente já comentou várias vezes aqui no canal com vocês em vídeos de Mortal Kombat, né? Mas com certeza teremos novos, mano. A gente deve ter aparecendo Kuai Liang, Smoke pode dar as caras, Kitana eu acho que ela precisa aparecer, entre muitos outros personagens, Baraka, Quan Chi mesmo ali, eu acho que ele deve fazer sua aparição no filme também, e eles vão precisar de mais tempo para poder explorar esses personagens e trabalhar os que já estão no filme. Johnny Cage, cara, Johnny Cage, eles falaram que vai ser um dos pontos centrais do filme, eles vão precisar entrar fundo nesse personagem também. Ficou meio esquisito, mas tudo bem, vocês entenderam isso, vocês entenderam a ideia aí, né? Mas isso daqui é um ponto que, se Deus quiser, mano, os caras vão fazer, entendeu? Deixar o filme maior, porque acho que esse foi o quê? 1h20, 1h30, se eu não me engano. É pouquíssimo tempo, cara, pra um filme como Mortal Kombat, pra poder desenvolver tantos personagens assim, apresentar tantas ideias como a franquia tem pra gente. O próprio Lewis Tan falou aqui com a gente que isso é complicado de se fazer. E aí ele ainda fala isso aqui, ó, de torná-la mais sangrenta, tornar o filme mais sangrento pra nós. O primeiro filme, cara, eu acho que eles não economizaram realmente nessa questão do sangue não, sabe? Foi bem da hora, apesar de eu ter sentido falta de mais fatalidades acontecendo ali. Acho que as mais sangrentas eu acho que foram ali do Reiko, do Jax fazendo a fatalidade nele, a Nitara ali com o Kung Lao, que o Kung Lao parte ela no meio, e acredito que o Sub-Zero mesmo estourando os braços do Jax. Eu posso não estar me recordando agora, deve ter mais algum aí que eu esqueci no meio do caminho, mas eu acredito que os mais sangrentos do filme foram esses, então eu senti falta de um pouco mais, vamos dizer assim, entendeu? Teve a Milena também, com um buraco aberto lá no peito, com o tirozinho da Sony e tal, mas ele não foi tão assim, igual esses outros que eu falei, assim como o Réptil, o lagartão feio, gigantão lá, que teve seu coração arrancado pelo Kano, que, pô, é um lagartão gigante, né, mano? Não foi tão gore assim, igual esses outros três também que eu mencionei inicialmente. Mas eu espero ver sim mais fatalidades, ainda mais com mais personagens aparecendo também nesse novo filme. Isso vai ser bastante interessante. E um outro ponto que ele fala aqui, ó, que eu também cresci o olho quando ele comentou, ainda maior do que a primeira, né? Do que o primeiro longa, no caso aí. Por que que ele tá comentando isso daqui, eu acredito? Deixa eu até ver se tem mais alguma coisa, acho que não tem não. Por que que eu acho que ele tá comentando isso daqui? Justamente por conta do que eu acabei de comentar, cara, acerca do torneio de artes marciais que eles devem abordar agora nesse novo filme, eles precisam abordar. Então, não tem como o filme não ser ainda maior em proporção, assim, personagens, mais história, mais ambientes e tal, do que o primeiro. Não tem como não imaginar dessa forma, apesar de que no primeiro filme ali, né, eles gravaram boa parte daquele negócio naquela caverninha do Raiden e outras locações apareceram bem menos, mas tudo bem, eles vão ter que mostrar muito mais coisa agora no próximo. Eu acabei de ver na matéria aqui que o primeiro filme teve 1h50 de duração. Realmente, cara, foi um tempo até
considerável se comparado ao que a gente já teve de Mortal Kombat aqui no cinema, mas para esse próximo filme eles vão precisar de mais tempo, cara, se eles quiserem fazer um filme decente aí, com mais personagens aparecendo, a não ser que alguns apareçam aí nível Nitara, né? Apareço ali, poder fazer uma participação, toma uma fatalidade e já era. Tomara que não, velho. Porque eles não podem fazer isso com muitos dos personagens que eu quero que apareça, que eu espero que eles aprofundem mais ali, mano. Vai ficar muito zoado, sabe? Mas, vamos lá. O Leo Stennis está confiando no Jerry Slater, o cara é um escritor de renome, ele tem ali a Umbrella Academy, tá fazendo o Cavaleiro da Lua pra Marvel, que não é uma empresa qualquer. Vamos aguardar, mano. Por enquanto nós temos essas expectativas aqui do Leo Stennis. Algumas coisas que ele menciona me deixou contente, mas é aquilo. Expectativas, ó, controladas para não acabar se frustrando como aconteceu no primeiro filme. Comentem aqui embaixo, pessoal, o que vocês acharam de tudo isso que foi comentado aqui neste vídeo, na notícia do Screen Rant, o que o Leo Stennis falou que ele espera sobre o próximo filme aí, e o que vocês acharam disso que ele comentou também, e óbvio, as suas expectativas com base nessas novas informações. Deixa aqui embaixo as suas opiniões, eu vou adorar ver de cada um de vocês, e não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Vou ficando por aqui, um beijo pra todos vocês, até mais e fuemos, meus amigos.